Fala com a gente, que eu sou a Nath. E eu sou a Isa. O que a gente vai fazer aqui hoje? Hoje a gente veio falar sobre o futuro do Blackpink. Afinal, elas renovam ou não com o YG? Vamos fazer uma análise. A gente adora fazer esses vídeos aqui no canal pra vocês. De analisar situações no K-pop. E, cara, não tem como você não achar que essa é a notícia mais aguardada pras próximas duas semanas do K-pop. Porque é. Nunca antes da história do K-pop, quando o contrato de um grupo nos 7 anos tá chegando ali pra expirar, gerou tanta comoção da galera pra, né, descobrirem se elas vão ou não ficar dentro da YG. Tipo assim, tá tendo countdowns na internet, gente. Os tweets e os sites de fofoca falando, tipo assim, gente, faltam 2 semanas pro Blackpink, tipo, expirar o contrato. Todo mundo, tipo, roendo a unha mesmo, porque são águas não navegadas, né? A gente vai analisar um pouco de vários cenários que podem acontecer com o Blackpink daqui pra frente, caso elas renovem ou não. Porque tem vários cenários que podem sair daí. Elas podem todas renovar com a YG, acabou. Podem todas saírem da YG. E podem algumas ficarem dentro da YG e outras saírem da YG. Então são águas muito diferentes pra aquilo que a gente tá acostumado com o Blackpink, porque desligar a imagem do Blackpink da YG sempre foi muito difícil pra todo mundo, porque é como se fosse quase que um casamento, uma coisa só, tipo, a YG é o Blackpink e o Blackpink é a YG, mas a gente tem que lembrar que nem tudo pode ficar da mesma forma que antes. Então vamos analisar todas as situações, como fica o YG sem o Blackpink daqui pra frente. Se você quer entender, se você também tá preocupado, se você também tá com alguma coisa, a gente vai esclarecer algumas coisas e também acalmar vocês com algumas das nossas visões. Nada nesse vídeo que a gente falar é certo, até porque nós não somos o Blackpink, nem a YG, nem os representantes delas, a gente não tá na sala de negociação, a gente não tá assinando os contratos, mas dentro do que a gente imagina do Blackpink, falando das coisas do K-pop, da história, histórico do K-pop, a gente pode chegar em algumas conclusões. Se inscreve no canal, dá like nesse vídeo, comenta pra esse vídeo chegar em mais pessoas, ajuda a gente a chegar em 300k, por favor. Sim, gente, vai seguir a gente também nas nossas redes sociais, por favor. Nós temos Instagrams pessoais, Instagram do canal, nós temos roxinha, nós temos TikToks pessoais, TikTok do canal, estamos por toda a internet, é só você procurar pra seguir, porque seguir só por aqui é muito pouco, galera. Quando a gente olha pra atrás, desde o debut do Blackpink, elas já fizeram algo inimaginável no K-pop pra girl groups. Desde o princípio, elas já debutaram com o Perfect Talk You, sendo o primeiro grupo de K-pop a fazer isso. O único até hoje. E com todos os hits no chart, sucesso nacional, sucesso internacional, o impacto das meninas na música e na moda, principalmente, mostrou que a YG realmente era uma das maiores empresas que o K-pop já havia visto, e que o 21 e o Big Bang não eram apenas golpes de sorte, que todo grupo que a YG quisesse formar, eles conseguiriam todo o sucesso que eles planejaram, porque eles tinham um time de produção muito competente. É, realmente, assim, o negócio da YG é que eles têm vários defeitos, mas essa coisa de conseguir despertar pra pessoas talentosas e pegar esses carvãozinhos e transformarem eles em diamante bruto é realmente uma coisa que a YG faz como nenhuma outra empresa de K-pop, tá? Uhum. Elas produzem idols únicos, extraordinários, assim, realmente eles têm contato pra achar, né, trainees bons, não à toa eles fizeram esses grupos lendários e agora com o Baby Monster a gente tá vendo talvez a melhor leva de trainees da história do K-pop. Isso a gente não tem como tirar da YG. Então, assim que o Blackpink surgiu, elas só fizeram assim, gente. Começou, tipo, como a Isa falou, sendo o primeiro e até hoje o único grupo de K-pop a ter um Perfect Talk You logo no seu debut com a música Whistle, e depois elas continuaram e continuaram e continuaram. O interessante é que a gente vai, obviamente, citar alguns grupos aqui nesse vídeo que passaram pelo que Blackpink tá passando, que é a temida maldição dos 7 anos, mas temos que lembrar que absolutamente nenhum, isso não é demérito a nenhum grupo, tá, gente? É só porque o Blackpink é realmente um caso extraordinário no K-pop. Nenhum desses grupos está vivendo ou viveu em seu 7º ano o que o Blackpink tá vivendo agora. Tipo assim, elas não são só consolidadas porque elas já fizeram muito na história da música do país delas e no mundo, blá blá. Elas estão numa crescida, tipo assim, a gente ainda não viu o maior ano do Blackpink. E isso pra um grupo que já tá entrando no seu 7º ano, indo pro final da sua 1ª década, no K-pop principalmente, onde os grupos têm uma shelf life muito pequena, uma data de validade menor, é muito absurdo mesmo, de tipo assim, a gente ainda tá vendo... É agora no 6º, 7º ano do Blackpink que elas pisaram no VMA. Você tá entendendo? Pela primeira vez. É muito louco. Agora que elas viraram o headliner do Coachella, sabe? É tipo, a gente ainda nem viu até onde o Blackpink pode chegar. As meninas em meia turnê bombada, a Jennie viralizando nas coisas na internet no The Idol, sendo a única coisa realmente que salvou a série, pelo menos dentro da internet com o GP. Flower da Jisoo, a turnê bombando, as meninas aí, tipo assim, sendo as maiores faces das casas de moda atualmente no globo. E a gente ainda não viu os maiores anos do Blackpink. Então, realmente, tipo, não fiquem desesperados com nenhum caso que a gente citar aqui, porque realmente nenhum grupo estava no seu 7º ano aonde o Blackpink está, tipo, numa crescente exponencial. Eles não atingiram o platô, ainda não são aquele grupo, não, elas têm fenda, então elas nunca vão morrer. Não é isso. A gente tá falando de um grupo que ainda tem feitos que grupos rookies
poderiam estar fazendo nessa era de vários girl groups. É muito legal e inacreditável de ver que, tipo, meninas com seus 20 e tantos anos estão chegando ainda e batendo de frente com as new jeans. E como a Nath já falou aqui algumas vezes, né, tem essa maldição dos 7 anos. Então a gente precisa explicar pra vocês um pouco como funcionam os contratos no K-pop, pra vocês entenderem de vez o que é essa maldição. E quando a gente olha pro K-pop, a gente tá realmente olhando pra uma indústria que reflete muito a sociedade coreana, porque eles são impecáveis, tipo assim, quando se trata de trabalho, eles são muito focados, eles são muito determinados, eles querem fazer aquilo acontecer e eles vão até o fim. Mas ao mesmo tempo a sociedade coreana impõe coisas que são absurdas aos empregados e muitas dessas coisas são contratos abusivos. E a gente viu isso acontecendo muito no K-pop e um grupo que fez isso mudar foi o TVXQ. 3 dos membros do TVXQ saíram da SM brigando com eles na justiça e depois de tudo isso eles conseguiram mudar os contratos pra ser no máximo 7 anos. Então todos os contratos no K-pop a partir desse momento tem no máximo 7 anos. E com isso a gente viu nascer a maldição dos 7 anos, porque é nesse ano que acontecem as renovações de contrato, as conversas entre empresa e grupo pra ver se isso vai acontecer. E muitos grupos não sobrevivem a esse ano, não renovam com as suas empresas, dão um disband, e isso acabou gerando na cabeça das pessoas essa sensação da maldição dos 7 anos, que o grupo que consegue penetrar e consegue passar por isso são cases de sucesso. É, então assim, a gente tá agora chegando nesse momento da história do Blackpink, os 7 anos. Igual a Isa falou, tipo, o K-pop nada mais é, gente, do que um reflexo direto da sociedade coreana. Tipo, é um país avançadíssimo com várias coisas incríveis que nós que estamos aqui, que somos capopeiros, dorameiros, a gente admira muito. Igual no K-pop, a gente admira a força de vontade desses idols de serem os melhores, de dançarem até ficarem exaustos, de treinarem canto, de serem essas pessoas que escrevem suas músicas e se melhoram como artistas, músicos, dançarinos a cada dia. Só que também na sociedade coreana a gente vê padrões de belezas inatingíveis, pessoas que estão aí na sua idade adulta não poderem namorar, isso não existe em lugar nenhum no mundo. É uma coisa muito louca, tipo, o K-pop é realmente essa faca de dois gumes, é uma coisa que dá prazer e alegria pra todo mundo que acompanha, mas também causa essa tristeza. E esses contratos abusivos que geram essa maldição, que na verdade não é uma maldição, tá, gente? É só uma coincidência que geralmente, assim, a cada 7 anos os grupos têm que renovar ou não, às vezes as casualidades e os disbands e as coisas que a gente não queria acontecem. É, analisando tudo isso, né, que a gente sabe, a gente também tem que lembrar que a YG não é uma empresa tão boa assim, tá? Apesar deles terem um time maravilhoso de produtores, escritores, de pessoas que estão com as meninas provavelmente há mais de 10 anos, treinando elas no canto, na dança, em outras línguas, em media training, é, tipo, muito interessante ver que elas construíram uma amizade com essa galera que é a equipe delas de décadas. Só que ao mesmo tempo a gente lembra de tudo que o Blackpink passou, né? Tanto que a gente, que é o fandom do Blackpink, a gente é talvez o fandom mais adaptável do K-pop, porque a gente aceitou o descaso como, sei lá, até parte do charme, do flair que tá em volta do Blackpink. Tipo, porque pra nós, esperar 1 ano e meio, 2 anos por um álbum, por uma música, quando o álbum chega tem 8 músicas só, e quando vem as músicas, apesar de serem hits inimagináveis, tem 2 stages. A nossa relação com o Blackpink, a gente já espera delas o que a gente espera das nossas divas do pop ocidental, assim. Comeback de 2 em 2 anos, sendo que a gente sabe que no K-pop essa estratégia é uma chacina do hype de um Monster Rookie, né? Tipo assim, ninguém faria isso. Eles não fizeram isso com o IVE, eles não fizeram isso com o Le Sserafim, e definitivamente não fizeram isso com o New Jeans. Não existe. Você, mesmo que você tenha um grupo que no primeiro ano esteja arrasando, ninguém vai fazer ou se dar ao luxo, né, tipo, de fazer o que a YG fez com Blackpink, de deixar elas 1 ano sem comeback, 1 ano e meio sem comeback. Porque essa estratégia, ou falta dela, poderia muito bem ser um tiro no pé. E a gente já falou sobre esses descasos da YG com Blackpink em diversos vídeos aqui, e a gente sempre menciona isso, que se fosse qualquer outro grupo, provavelmente não daria certo. E provavelmente o grupo poderia cair no esquecimento. Mas a YG se beneficiou muito de 3 coisas. Primeiro, o Blackpink ser o Blackpink. Porque todas as meninas são muito lindas de acordo com o padrão coreano, todas seguem o padrão coreano, elas são extremamente carismáticas, todo mundo ama elas, elas têm um jeito com o público que faz todo mundo querer ver mais do que elas estão fazendo, elas são extremamente talentosas, todas elas são únicas, todas elas são capazes de fazer tudo o que dão pra elas fazerem. Então, gente, elas serem as meninas, serem as 4, é uma vantagem gigantesca pro Blackpink. Outra coisa que a YG se beneficia também é o poder das meninas nas redes sociais. Elas têm buzz no mundo inteiro, elas são as idols mais seguidas no Instagram. Tudo que elas postam tem milhões e milhões de curtidas. As pessoas querem saber o que elas estão fazendo, o que elas estão postando, principalmente por elas serem, né, embaixadoras de marcas. Todo mundo tá olhando pros looks delas, os eventos que elas estão indo. Então o poder midiático delas é extremamente gigantesco. E elas também abriram contas no Instagram numa época onde ninguém na terceira geração tava abrindo. Exato. Elas foram as primeiras a fazer. Pioneiros. E elas fazem muito bem. Tipo, até hoje, são os Instagrams mais legais de acompanhar de idol. Não tô menosprezando nenhum outro idol, mas é porque é. Parece que elas já sabem. Elas são, tipo assim, eu sinto
acompanhando as meninas no Instagram como se eu estivesse acompanhando vocês, que são meus amigos. Sim, elas já levaram um jeito, elas aprenderam como funciona as redes sociais e elas levam um jeito pra isso. E a terceira coisa que a YG se beneficiou foi que todas as músicas do Blackpink hitam. Sim, elas vêm a cada 2 anos, 1 ano e meio, mas todas elas, menos com pouca promoção, hitam muito, tanto no fandom quanto no GP. A galera ama o som do Blackpink. Gente, realmente, isso tudo a gente tem que credenciar as meninas serem excelentes músicas e também os produtores da YG, mas é muito louco mesmo, porque no final das contas, a música boa é um divisor de águas, tá, gente? E o Blackpink faz parecer ser fácil, tem 1 bilhão de visualizações no YouTube, e não é! Não é. Elas fazem parecer fácil e não é. Mas é porque o Blackpink tem um craque ali que só quem é fã entende. A gente está falando pra vocês que são fãs, porque provavelmente são vocês que estão assistindo esse vídeo e vocês sabem direitinho o que a gente tá querendo dizer com isso. Tipo, nada bate a fórmula Blackpink. Quando elas estão no seu melhor momento juntas ali, é magia. Agora que a gente já explicou, já passou por tudo isso, vamos pro que interessa, né? Blackpink renova ou não? A gente vai analisar aqui todas as possibilidades possíveis que pode estar acontecendo, que pode ser resultado dessas negociações que estão acontecendo nesse momento. A primeira seria se todas as meninas do Blackpink resolvessem não renovar com a YG. E a gente, analisando o K-pop, a gente vê que outros grupos já passaram por esse momento. Por exemplo, o antigo BiSH, agora atual Highlight, todos eles resolveram sair da Cube e formar a sua própria empresa. O problema todo é que eles não conseguiram, né, manter o nome do grupo, então eles trocaram pra Highlight. Mas eles estão aí, fizeram comeback, estão continuando de vento em popa, estão fazendo sucesso, continuam aí, case de sucesso. Temos também o GOT7, e nesse caso a gente ainda conseguiu ir além, né, do BiSH Highlight, porque eles conseguiram manter o nome dos meninos. Todos eles estão assinados em empresas diferentes, mas a gente teve ali ano passado um comeback dos meninos. Dentro da YG mesmo, a gente tem o caso do Icon, que já tava igualzinho no Blackpink, nas negociações, a galera renova ou não renova, saindo diversos rumores de que o Bob não renovaria e tal, a YG colocando panos quentes, no final todos saíram. Por isso que realmente o caso das negociações do Blackpink tá chamando a atenção, porque não tô falando pra você desesperar, mas é pra você ficar alerta, assim, porque alguma coisa tá acontecendo, porque já era pra ter saído essa negociação. Se tivesse saindo tudo de vento em polpa, deve estar rolando algum tipo de fricção do time das meninas com o time da empresa. Nada que, tipo, fatal, mas realmente eles devem estar ali tentando uma negociação, uma mediação, mas o Icon saiu, todos renovaram com uma outra empresa e já fizeram o comeback. Então, assim, a gente tem momentos no K-pop que são tensos pros fandoms, mas que são cases de sucesso quando todos resolvem deixar a empresa de origem do grupo. O que todos esses grupos têm em comum que não tem com o Blackpink? Eles são boy groups. O Blackpink é um girl group. A gente já teve isso acontecendo com girl groups? Sim! Mas assim, não da mesma forma e da mesma facilidade, porque não é tão fácil assim como a gente pensa, tudo é difícil, mas pra boy groups é um pouquinho mais tranquilo. Pra girl groups a gente tem, sei lá, o caso do Tierra, que já voltaram aí depois de saírem da empresa, com a formação atual do grupo, com o nome Tierra, só que elas ficaram anos e anos e anos numa batalha judicial pra manter o direito do nome do grupo. Lançaram músicas novas depois de ganharem a causa, mas demorou muito tempo e isso deixou o grupo ali naquele limbo. O mais recente caso é do Brave Girls, que saiu todas da empresa depois do hit rolling que elas tiveram aí nos últimos anos, e elas assinaram já com outra empresa, mas não conseguiram manter o nome. Agora elas são as BB Girls, vão até voltar agora fazer comeback, tá todo mundo muito feliz, porque o sucesso dela, ninguém queria que elas abandonassem a carreira de novo. Mas, assim, a gente tá vendo que quando acontece isso, igual o caso do GFriend, as meninas até se reuniram ali no Vives, né, tipo, pra fazer ali uma subunidade, tem até conversas do GFriend, conseguiu o nome delas eventualmente, quem sabe voltar, mas é tudo com base na especulação. E, querendo ou não, quando a gente olha dentro da YG, o grupo mais próximo do Blackpink que a gente pode se espelhar é o 2NE1, por serem, assim, a mesma empresa, da mesmo tipo de formação, mesmo número de integrantes, mesmo histórico. E elas foram uma casualidade no K-pop da maldição de 7 anos. Elas estão sempre se apoiando, elas apareceram no Queendom, elas fizeram aí um comeback stage, né, de reunion, que quebrou a internet no Coachella, mas ainda assim, é só papo, né? Ninguém nunca viu nada concreto do 2NE1 voltando. Elas, infelizmente, não conseguiram sobreviver aos 7 anos. Então fica todo mundo apreensivo com o Blackpink, porque são águas não navegadas. Ninguém sabe o que pode acontecer com um grupo que vai sair todo da empresa, principalmente da Big 3, sendo girl group. A outra possibilidade que nós temos que analisar aqui é se só algumas meninas renovarem e outras não. O que tá acontecendo, né? O que tá tendo mais burburinho na mídia é que o time da Lisa e da Jennie estão com mais dificuldade de encontrar um denominador comum com a YG e que as discussões entre eles estão um pouquinho mais dificultosas. Então, o que pode acontecer de, no caso, no futuro, a Jennie e a Lisa não renovarem. Não sabemos se isso de fato é verdade, não estávamos lá. Isso é apenas uma especulação da mídia. É o mais próximo que a gente pode chegar de tentar entender o que tá acontecendo nessas negociações. E bom, quando a gente analisa também o K-pop, temos muitos casos de grupos que alguns integrantes saíram da empresa e continuaram nos seus grupos. Por exemplo, o 2PM, né? O Taekyung saiu da JYP, mas mesmo assim ele continua como membro ativo do
2PM. O Mamamoo também, gente. Nós tivemos a Win e agora a Hwasa saindo da empresa, da Rainbow Bridge. Mas mesmo assim, elas continuam fazendo parte do Mamamoo. Três membros do Super Junior agora saíram da SM, mas mesmo assim vão continuar promovendo com o Super Junior. E a gente teve também esse mesmo caso com o Girls' Generation, onde algumas meninas, quando teve a renovação de contrato, resolveram não renovar com a empresa. Mas no ano passado voltaram pro comeback de 15 anos. O grupo continuou com a formação que tava na época. Então, tá tudo certo esses grupos. Só que quando a gente vai olhar o histórico da YG, a gente não tem nada que a gente possa se apegar nisso, porque nunca houve esse caso de uma pessoa não renovar com a YG e ainda permanecer no grupo. O caso mais próximo que a gente poderia analisar seria um Big Bang, porque a gente já sabia que o T.O.P. não renovaria com a YG assim que saiu o Still Life, que foi o último comeback deles ano passado, que foi um grande sucesso. Só que logo depois o T.O.P. e o D-Dragon parece que já foram envolvidos em rumores de escândalos que eles não estão conversando, se deram um follow. E o T.O.P. falou pra todo mundo no Instagram que ele saiu do Big Bang. E o Daesung também saiu da YG. E o Taehyung, que continua na YG Umbrella, também não tá na YG, ele tá na Black Label. Então, tipo assim, também não é um case que a gente possa estudar pra essa possibilidade. Tipo assim, algumas permanecerem na YG do Blackpink e outras saírem. Porque o Big Bang inteiro tá fora da YG agora, ainda tá aparentemente com rusga. Então, de novo, não tem nenhum cenário pra gente se apegar, pra gente falar, se aconteceu isso, pode acontecer de novo dentro da YG. E o inverso também é verdadeiro, né, gente? Porque quando a gente vai olhar o histórico do Waypink, não é nada favorável, né, gente? O Waypink, um grupo de K-pop que já tem mais de 10 anos de carreira, as seniors mais ativas do K-pop, quando tiveram aí renovações de contrato com a Planet Entertainment, a Naum, membro mais popular do grupo, optou por ir pra YG, achando que lá eles iriam cuidar melhor da carreira solo dela, mas ela falou, olha, gente, tô aqui, Waypink forever. Chegou a aparecer no comeback de 10 anos do grupo, e logo depois ela já percebeu que a YG tava dificultando muito ela de promover com o grupo, e ela resolveu, pra não prejudicar mais o Waypink, se retirar do grupo. Ou seja, a gente não tem nem cases de sucesso da gente vendo o que acontece com membros que deixam o ID e continuam promovendo o grupo, e quando membros de outro grupo deixam a empresa pra ir pra o ID, dá merda também. Então, esse cenário, na verdade, é o que talvez seja o que eu menos gosto, porque são águas não navegadas, porque no caso delas todas saírem da empresa, assim, sim, a gente sabe que é difícil um girl group se erguer depois de sair de uma empresa, são cases mais complicados, homens já tiveram mais sucesso nesse quesito, mas a gente tá falando do Blackpink. Então, assim, elas não vão ter problema nenhum de encontrar outra casa que vão dar aparato pra ela, porque ninguém na indústria quer que o Blackpink acabe, entendeu? Só que nesse lugar aí, a YG é rinhenta, é dificultosa, tem um baby monster chegando que pode ser um sucesso também, eu não sei. Esse cenário aí eu não me agrado tanto. E a última possibilidade seria de todas as meninas renovarem com a YG. E o que a mídia tá falando, gente, é que a YG tá desesperada pra isso acontecer, tá? Blackpink é a galinha dos ovos de ouro da YG. E nesse momento, a YG não está passando por um momento muito bom. Tá complicado, tá difícil. Que o Blackpink seria a única salvação do grupo. E que o foco da empresa é que essa renovação aconteça. Que esses contratos vão pra frente com as meninas. E quando a gente olha pra todo o histórico da YG com o Blackpink, a gente viu que tem muitos descasos, como a gente já disse aqui. E que as meninas devem estar de saco cheio disso acontecer. De não conseguirem preparar pra turnê antes dela acontecer. Não conseguirem promover direito. Não terem um aparato pra ter um contato mais próximo e mais profundo com os fãs, e isso deve estar pesando muito na hora das negociações, porque elas já são um grupo que elas podem exigir muita coisa por serem o Blackpink. É, o valor delas de mercado não é o mesmo valor de 2015. Exato. Além delas serem também agora artistas experientes, elas sabem o que elas merecem, elas sabem como funciona um contrato, elas sabem o que o grupo merece, o que elas merecem individualmente também em suas carreiras. Então não vai ser um contrato fácil de ser feito realmente, porque elas sabem o que elas podem exigir e elas estão exigindo. E aquela coisa é muito interessante, porque o mundo tá caindo, meio mundo. A única coisa que a mídia fala é sobre esse contrato e a renovação, o que vai acontecer com elas. E as meninas postando foto com doguinha, e a disso conversando com os fãs nas redes sociais. Ninguém, sabe, as meninas estão assim, sossegadas. Fica até parecendo, gente, que descaso é esse? Eu não acho que seja descaso, eu acho que as meninas são muito estratégicas e elas são muito espertas e elas são muito, tipo assim, véia de guerra e profissionais de indústria. Elas estão fazendo isso mesmo pra provar pra YG que elas não estão preocupadas, que quem precisa delas são eles, e que a opinião pública vai ser o suficiente pra pressionar o YG pra ceder a toda e qualquer demanda que elas estão fazendo nesses próximos contratos. A gente tá mais inscrito nessa teoria. Se você nos perguntar, a gente acredita que a YG vai conseguir renovar com o Blackpink, sim, e que isso não é um disband, não faz sentido as meninas em plenos shows de turnê agora, terminando a Encore. Até depois do contrato elas ainda tem mais shows, entendeu? Tipo, imagina elas no último show. Thank you guys! Love you! Nós vamos estar mais juntos brincando,
vai acontecer isso. Isso. Não, elas não são sociopatas. Tipo, sabe, eu acho que ninguém tem esse sangue frio. Tudo que a gente conhece do Blackpink é que elas são irmãs, que elas são família, que o Blackpink é acima de qualquer coisa pra elas, sabe? Que, tipo, esse contato direto com suas... Gente, o que eu tô falando? As meninas até hoje ficam com brilhinho nos olhos de ver um fansign cheio. O Blackpink. Exato. Elas ficam, tipo assim, gente, tem tanto tempo que a gente não viu os Blinks, eu tô chocada que tem tanta gente aqui. Meninas! Elas são o maior grupo feminino do mundo atualmente, gente, pelo amor de Deus, sabe? Daí a gente vê que essa falta de contato direto, que é o Edinho permite que elas tenham com os fãs, faz elas acharem que elas são até menos do que elas são. É, muito louco, assim, a gente tem certeza que desband não sai disso aqui. Não isso acho que seja o fim do Blackpink. Fica tranquilo. Só que aquela coisa, águas não navegadas? Águas não navegadas. É motivo pra gente ficar preocupado? É motivo pra gente ficar preocupado. Pode ser que... atento. Pode ser que a gente tenha que ficar mais atento aí nas próximas semanas? Sim. Mas a única coisa que eu tiro disso é que eu tenho certeza que o disband não vai vir. Agora, o que que vai ser? Aquela coisa, o Blackpink já revolucionou tanta coisa no K-pop que eu acho que possa ser até um novo capítulo na história aí. Dos capítulos que o Blackpink ainda vai escrever na música, sabe? Tipo, elas não chegaram onde elas chegaram à toa. Elas são meninas muito competentes e capazes de fazerem muito mais. A gente ainda não viu os maiores anos do Blackpink, como eu mesmo já disse. Então agora nos resta aguardar. Comenta aqui o que vocês acham que possa acontecer no futuro. Quais são as teorias que vocês estão mais inscritos? Eu sei que a gente tá nas redes sociais e é isso. Um beijo. Um beijo. Tchau. Tchau.